Hoje eu vou te apresentar 6 ETFs com um potencial revolucionário. Eles vão te dar a oportunidade de se expor a uma indústria que você acredite que será essencial para a nossa vida no futuro. De certa forma, esses ETFs vão te dar exposição à tese da Cathie Wood, que eu mencionei em um último vídeo, de investir em inovação disruptiva. Mas vocês têm que saber que ETFs específicos, assim, muitas vezes não seguem um índice, além de terem taxas mais altas e, sem dúvida, carregarem muito mais risco. O primeiro ETF da lista é sobre automatização de tarefas laboriais com uso de robôs e inteligência artificial nas áreas de logística, manufatura ou até saúde. Eu estou falando do ETF BOTS. Suas taxas anuais acumulam 1,68%. Ele tem um PL médio de 44 vezes e um dividend yield nos últimos 12 meses de 0,23%. Não só isso, mas ele investe em 38 empresas. Quando o assunto é diversificação geográfica, 40% dele está nos Estados Unidos, 34% no Japão, 11% na Suíça, 5% na Noruega e menores posições no Reino Unido, Canadá, Israel, Finlândia e Coreia do Sul. Suas principais posições incluem a gigante de inteligência artificial NVIDIA, a Intuitive Surgical, com robôs para cirurgias, a Fanuc Corporation, uma empresa japonesa que faz robôs para automatização de diversos processos, e diversas outras empresas. Já o próximo ETF da lista vai ser o Wespo, que vai te dar exposição ao setor de jogos e eSports. Nesse caso, as taxas somam 0,55% ao ano. O PL médio do ETF está em 33 vezes e o dividendo dos últimos 12 meses foi de 4,04%. A gente também tem por volta de 40% nos Estados Unidos, 23% no Japão, 18% em Hong Kong e participações menores na Coreia do Sul, Singapura, França, Taiwan, Suécia e Polônia. Suas principais posições incluem a Tencent, a gigante de jogos chinesa, a Nvidia, que também se beneficia com jogos por ser a principal fabricante de placas de vídeo, a Activision Blizzard, Nintendo, a AMD fazendo seus chips e até a Unity Software, que faz softwares para a criação de jogos. Mas se você acredita mesmo em grandes avanços na área da saúde, com novos tratamentos para doenças, cirurgias menos incisivas e até mesmo edição genética, temos o ETF IDNA. As taxas aqui são um pouco mais baixas, em 0,47% ao ano, e esse ETF conta com 50 empresas em seu portfólio. Quase 62% está nos Estados Unidos, seguido de Japão, França, Alemanha, Suíça, Dinamarca, Hong Kong, Taiwan e Reino Unido. Aqui a gente tem tanto empresas tradicionais como a Sanofi, Roche, como empresas menores e que ainda tem mais o que se provar. De qualquer jeito, esse ETF te dá exposição a um setor que eu acredito que muitas pessoas vejam como essenciais para o nosso futuro. Agora, se a sua certeza é de que não há espaço para a evolução humana sem alternativas sustentáveis de geração de energia, eu vou trazer 3 opções de ETFs com exposições a diferentes soluções para o problema de geração de energia sustentável. O primeiro é o TEN, com taxas somando 0,69% ao ano, um PL médio de 66 vezes e 42 empresas no seu portfólio. Esse ETF vai te dar exposição a empresas do setor de energia solar. Aqui, a gente vai ter tanto empresas de geração de energia solar quanto empresas de microinversores como a Enphase. Se você prefere exposição à energia eólica, a gente tem o ETF FEN. Suas taxas batem 0,62% ao ano. O ETF tem um PL médio de 32 vezes, um dividendo dos últimos 12 meses de 1,79% e 48 empresas na sua composição. Não só isso, mas ele tem uma diversificação geográfica muito interessante, com 15% no Canadá, 14% na Dinamarca, seguido de Hong Kong, Estados Unidos, Espanha, Alemanha, Portugal, Itália, Suíça e França. E por final, trago também o ETF URNM, que te dá exposição a urânio, mais especificamente a mineração de urânio. Esse ETF tem as taxas mais altas até então, em 0,85%. Ele contém 34 empresas e pagou 5,37% nos últimos 12 meses em dividendos. Ele é bem concentrado no Canadá, seguido de Austrália, Cazaquistão, Estados Unidos, Reino Unido e Hong Kong. Existem também ETFs com exposição à indústria da cannabis, tanto para o mercado recreacional como para o mercado terapêutico. Se você quer se expor a eles, a gente tem o ETF MJ, também com taxas altas de 0,75% ao ano, 35 empresas no seu portfólio, dividendos pagos de 2,06% no último ano e um PL de menos 6 vezes. O ETF está bem concentrado na América do Norte, com Estados Unidos e Canadá, seguido de Reino Unido,
Suécia, Austrália, Israel e Dinamarca. Se você quiser ir além e não se conformar com exposição apenas a cannabis, existem também ETFs que vão te dar exposição a terapias psicodélicas. A primeira opção que eu te trago é o PSY, com 0,75% de taxas anuais, 22 empresas em seu portfólio, e que vai te dar uma exposição tanto a empresas de cannabis quanto a empresas de psicodélicos. Ou se você quiser exposição apenas a empresas de psicodélicos, tem o PSIL, com uma taxa um pouquinho mais baixa, mas ainda alta para um ETF de 0,68% e 14 empresas no seu portfólio. Esse aqui só investe em empresas que buscam revolucionar diversos tratamentos através do uso de psicodélicos.